Eu espero que 2017 seja melhor, porque a gente está precisando, né, de uma revolução aqui em Caxias e no Brasil também. Foi assim no final de 2016, nos anos 90, 80, nem era nascida, mas falam por aí. Todo final de ano gera sentimentos diversos. Muitos têm esperança, muitos tentam correr contra o tempo, outros querem corrigir erros, fazer aquilo que planejaram, mas só planejaram. Na minha cabeça, né, eu sempre pensava assim, ó, ir embora para outra cidade, né? Mas, infelizmente, a gente com uma certa idade, né, para sair de Cachoeira é difícil, não. Então, assim, ó, eu espero que para outro ano, né, as coisas melhorem. E todo ano é assim. No próximo, ano que vem, no novo ano. Olha, a gente sempre deixa para trás alguma coisa que gostaria de ter realizado, não conseguiu, né? Mas eu espero que em 2018 eu consiga realizar tudo que eu não consegui em 2017. As metas ficam e a frustração chega, sem nem pedir licença. Queria ter a minha casa. Sonho que não deu para realizar, não deu, não dá, e a crise é braba, e aí a gente não consegue. Foi muita coisa que eu não consegui, que eu queria conseguir, não consegui. Até por meu, eu tive doente, né? Tive parado um pouco, aí eu não consegui o que eu queria, né? Arrumar a minha casa, comprar os material, né? Essas coisas assim, aí não deu. Olha, o que eu não consegui realizar, que queria tanto realizar, era comprar uma casa, né? Uma casa que eu moro de aluguel, então eu queria ter uma casa minha. Esse ano eu não consegui concretizar. Sim, um terreno, uma casa própria, né? Esse é que eu tenho vontade de conseguir, trabalhando. Eu não consegui bater as minhas metas na loja. Em agosto de 2016, no Vai e Vem de Gente, nas ruas de Cachoeira do Sul, a colega Lena Caetano, curiosa, indagava qual sonho de consumo. Uma casa na praia, com certeza. Meu sonho é morar no litoral. Vai ter a casa própria? Ser escritora. Dinheiro. Fazer uma piscina na minha casa, que é o meu sonho, né? Quero comprar um carro pra mim também. Uma viagem pra Holanda, que eu prefiro. Que é o maior sonho da minha vida, assim. A minha casa? Fazer uma faculdade de medicina. De repente sobra um troquinho, a gente vai pra Bahia, né? Hoje é passar num concurso público. Viagem. Pra onde? Portugal. E eu que nem a meta da semana consegui alcançar. Foi a mesma colega que me salvou com toda a curiosidade nas ruas novamente. Porque se tem alguém atento assistindo esta reportagem, enxergou que o cabelo é escuro, mas não é meu. O aham, entre uma resposta e outra, também não. Mas nem só de metas fracassadas a gente vai falar. Realizei todos. Ganhei 3 bisnetos num ano só. É mesmo? Uhum. Várias coisas eu queria persistir e conseguir, graças a Deus. Encerro em 2017 torcendo que o 2018 seja pelo menos igual, já está de bom tamanho. Está aqui. Promessa cumprida, dever cumprido. Fiz promessa de... Agora já está no final, posso falar. Eu fiquei um ano sem fumar, um ano sem beber, para conseguir adquirir esse presentinho aí. Uma frustração, graças a Deus. Eu só procuro almejar aquilo que realmente eu posso realizar. Obrigada. Mas o 18 está batendo na porta. E a lista de projetos, desejos, metas vai se renovar ou será mantida. Se a vontade é ter casa própria. Pode ser que sim, eu não consiga. Vou manter um sonho. Se Deus quiser, eu acho que eu vou realizar. Se Deus não quiser.